Hoje eu estou cinematográfico. São 24 de outubro, primavera. Está ouvindo aí ao fundo sabiá laranjeira cantando. Olha lá, tá ouvindo? Estava bem aqui. Primavera. São Paulo, capital. Aqui é meu bairro. Hoje é sabadão. Deixa eu ver que horas são. 8 horas, 30 minutos. Quanto passa ali? Dia 24 de outubro, né? Primavera, São Paulo capital. 22 graus e meio. Aí eu me lembrei. Tá previsto chuvarada hoje. É. Previsto chuvarada. Aqui eu estou filmando com celular, smartphone Sony. Não gostei desse Sony não, hein? Há muitos anos que eu uso celular Sony, mas isso veio diferente. Hoje aqui na rua, em feira, é sabadão. Daqui a pouco, esse é um movimento considerável dos moradores. Sou apaixonado por essa árvore aqui, ó. É um pau-ferro, não é a única de porte. Cadê os papagaios? Tá cantando aqui. Falando aí, tudo quanto é idioma. Aqui também é rota de avião. O aeroporto fica à esquerda aqui, aeroporto de Guarulhos. Entendeu? Tem um projeto aqui em São Paulo. Você deve ter. Para mudar o CEASA lá da Zona Oeste. Que aqui eu estou apontando para leste. Para essa região aqui. Mudar o CEASA para cá. CEASA é onde vende principalmente hortaliças, né? E no Brasil todo. Muito passarinho aqui voando por aqui. Eles não têm opção. Então eles pousam nessas árvores aqui, ó. Aí, tá vendo? Nossa, isso aí provavelmente é o MTV. Aqui nós temos o pinheiro, a árvore grande ali, ó. E temos aqui o pau-ferro. Com duas árvores que por si só já ganha aí as minhas considerações com relação à flora aqui do bairro. Você vê muitas aves passando aí em frente às imagens, aí na, dentro, compondo as imagens. Aqui bastante aves. Tem também pombo. Muito pombo aqui, inclusive. Pombo. É, muita gente é apaixonado por pombo, mas pombo, meus amigos e minhas amigas, pombo é um rato que voa, transmite doenças complicadas, hein? Cuidado. Então é isso aí, ó. Aqui tem mais uma árvore florida aí, ó. Olha aí, que belo buquê de flor aí, essa árvore. Não sei que árvore é, vou tentar identificar essa árvore. Que dá muito em ornamento de festa aí, né? Essa árvore, uma folha que demora
murchar, né? Uma hora mudar de aparência. Então, aparece no... aqui a parede do prédio, aqui tem uma câmera, quer ver, ó? Cadê a câmera? Pera aí. Aqui eu tô sem suporte. E tô tudo torto aqui, né? Tô tentando fazer a gestão correta aqui do... do evento. Vamos lá. Vou tirar o zoom. Tirar o zoom. Agora uma visão normal aqui, ó. Ok? Então aqui é São Paulo capital, Zona Leste. Já fiz um vídeo aqui hoje, amanheceu o sol. Aí mudou. Mudou aqui, ó. Sábado, primavera, 24 de outubro. Então aí, ó. Apontando aqui para norte. Imagem aqui para norte, sentido Guarulhos. É o primeiro bairro. Depois daqui é Guenazes, depois São Miguel, depois Barro das Pimentas, já em Guarulhos. Aqui lá em linha reta, em torno de 15 quilômetros, aproximadamente. Virando pra cá, aí já é final de São Paulo, aqui na Zona Leste, que é a próxima cidade, é Ferraz de Vasconcelos. Já tá aqui a Porto, poucos quilômetros. Minha reta aí, aproximadamente, não chega a 2 km, acredito eu. Vou medir. O colhedor de reciclagem, né? Pela senhora ali, eu sempre pela senhora subindo ali, ela não aguentou. Quem sabe, né? Quem sabe do que se trata. Fala com o senhor lá. Puxando assunto e tal. Conhece essa senhora aí? O tamanho, vem assim, madrugada, né? 1 ou 2 horas da manhã. Fazer coleta aí, ó. Material que tá na no lixo. E o lixo dos prédios tudo fechado, né? O carro sendo aí, ó. O coração de maçã. Isso tem que dar a volta porque tem feira. Não vai mais. Quem vai se cidade? Vai se Ferraz. Aí tudo bem. Beleza? Estamos encerrando por aqui. Hoje, 24 de outubro de 2020, da cidade Tiradentes, São Paulo, capital, sabadão, sossegado.